Irônica. Um beijo malambida. Oi, caninas e caninos! Quem não ama o Lulu da Pomerânia? Eu já falei sobre ele aqui e simplesmente é o vídeo mais visto do meu canal. Então, eu resolvi trazer mais informações sobre essa raça tão querida por todos. A história do Lulu é bastante interessante. Ele é uma versão miniatura do Spitz alemão. É uma raça bem antiga. Sua figura foi encontrada em vasos gregos e egípcios e até em sarcófagos. Ele é descendente dos cães de puxar trenó. E especula-se que tenha surgido na fronteira entre a Alemanha e a Polônia, numa região chamada de Pomerânia. Ele se espalhou pelo mundo porque caiu nas graças da realeza britânica, lá pelo século XIX, quando foram criados exemplares menores e mais leves. Muitas pessoas importantes tinham um Lulu da Pomerânia como bichinho de estimação. O pintor Michelangelo pintou a Capela Sistina acompanhado de seu cãozinho. O músico Mozart tinha uma fêmea chamada Pimpearl. Chopin até dedicou uma valsa à sua cadelinha. Atualmente, na internet, o famoso Boo é conhecido por ser o cachorro mais fofo do mundo e tem mais de 17 milhões de seguidores. Ninguém resiste a ele. Muitas celebridades têm o Lulu como seu melhor amigo. Paris Hilton, Karina Bach, Carol Pinheiro, Gwen Stefani, Whindersson Nunes, Ozzy Osbourne, Miley Cyrus e muitas outras. É isso aí! Gostou? Inscreva-se no canal, compartilhe e dê um like no vídeo. Um beijo malambida, tchau!